Preparou. Opa. Aí sim, hein? Vamos ver como é que tá o clima aqui dentro do busão, galera. Olha aí. Olha aí, ó. Sem carro, né? Sem gasolina. Olha só pra você ver como é que tá nosso ônibus. Lotado, hein, cara? Cê é louco, tio. Olha o que os caminhoneiros tá fazendo aí, ó. Lotando o busão, hein? Alô, galera do YouTube! Sejam todos bem-vindos, galera, a mais um vídeo maroto aqui no canal Matrix. Bom, galera, estamos iniciando aqui mais um gameplay pra vocês de OMC 2. Na vídeo de hoje, galera, vamos estar trabalhando aqui como vídeo de motorista. Vamos estar fazendo a volta dessa linha. É a linha 120. Vamos estar saindo aqui do Veracruz com destino a Terminal João Almeida. Eu gravei esse vídeo aqui, galera, saindo lá do Terminal João Almeida com destino a Veracruz. Se caso você não viu o primeiro vídeo, vou estar deixando um link aqui na descrição do vídeo, beleza? O horário previsto que tá pra gente poder estar saindo é 6h48 da manhã. Vai ser a primeira vez, galera, que eu vou estar gravando esse vídeo aqui, saindo de Veracruz com destino a Terminal João Almeida. Esse trajeto aqui vai ser pela primeira vez que eu vou estar gravando, fechou? E como vocês podem ver, galera, o ponto de ônibus ali já tá lotado de gente, cara. Então, a gente vai estar no horário de pico, né? O outro vídeo lá, quase eu não peguei passageiro, foi mais... foi poucas pessoas mesmo que eu peguei, então como a gente vai estar indo pro lado do centro, então creio que nosso ônibus vai estar bem lotado, beleza? Como vocês podem ver o ponto de ônibus aqui, galera, tá bem cheio. Só que aqui também para duas linhas, tá? Então pode ser que para a linha 1124 e a linha 120. Vamos estar abrindo aqui a porta do ônibus e vamos estar chamando a galera, né? Bora lá, galera. Bora que já estamos saindo, olha lá, Terminal João Almeida, galera, o itinerário já tá mudado. Estamos com o prefixo aqui do ônibus, que é o 62016, tranquilo? Da Tupi Transporte. É nóis, vamos que vamos, hein? A galera passando aí, ó, show de bola. O cobrador de hoje vai ser o nosso amigo Cauê. Um grande abraço pro Cauê aí, tamo junto. E um salve pro Rian William. Um grande abraço aí, tamo junto, hein? Galera, eu preciso muito que vocês compartilhem esse vídeo aqui, galera, aí nas suas redes sociais, beleza? Agora o YouTube aqui implementou, galera, uma nova função que você pode estar compartilhando, que não precisa você estar saindo aqui do YouTube. Basta você clicar nesse botão que está logo aqui embaixo, aqui, compartilhar, beleza? Você já vai estar compartilhando nas suas redes sociais aí, beleza? Ajuda nós aí, galera, tamo junto. Vamos lá bater 20 compartilhamentos nesse vídeo, hein? Tamo junto, vamos que vamos. Boa viagem pra todos nós aí. É isso aí, galera, eu vou sentir bastante saudade desses Apache VIP, viu, cara? Nossa, eu sou fã demais desses ônibus, galera. Infelizmente, esses ônibus aqui já tá sumindo, aos poucos tá sumindo, né, cara? Mas é isso aí, tá vindo outros ônibus aí, ônibus novo, né? Galera, esse ônibus aqui também, essa linha, ela passa de frente ao cemitério, tá? Então quem for descer no cemitério aí, eu vou estar avisando pra vocês aí, fechou? É uma... como é que se diz, cara? É um ponto assim, é um ponto de referência, né? Vamos dizer, é um ponto de referência dessa linha aqui, que é o passando pelo cemitério. E todas as linhas, né, tem sempre assim um ponto de referência e tal, né? Teve a galera que tava falando aí no último vídeo também, que não tá recebendo os vídeos aqui do canal, galera. O YouTube, infelizmente, o YouTube, ele vem fazendo algumas mudanças aí, galera. Então é muito importante, cara, que você segue nós lá na rede social, tranquilo, as redes sociais fica tudo aqui na descrição do vídeo. Tem o Twitter, se caso você não tiver Twitter, tem o Instagram também. Se caso você não tiver Instagram nem Twitter, não tem problema, cara, tem a página oficial lá do Facebook. Agora se você não tiver nenhum desses três aí, aí complica, viu, galera, aí complica. Mas tenta desbugar aí, desativa o sininho de notificação e ativa novamente e vê se vai estar funcionando, fechou? Então quem for descer aí no cemitério aí é o próximo ponto, tá? Vamos ver se alguém vai dar sinal aí. Thank you.
tá estranho, a galera tá meio que calada, né? Ninguém fala nada, não fala um boa tarde, bom dia, né? Quer dizer, bom dia, né? Que agora são 6h52 da manhã, então tem que falar bom dia, né? Tá bem tranquilo aqui, viu, galera? Depois da greve dos caminhoneiros aí, cara, ficou bem tranquilo mesmo aqui a região, hein? Olha só o nosso ônibus aí. Já tá enchendo, hein? Daqui a pouco já tá lotado, bicho.
Mas já, né, galera? Tá bem tranquilo, cara. Muito tranquilo mesmo. Dá até vontade de passar no semáforo, né, galera? Mas vamos respeitar aí, né? Porque vai que vem algum pedestre aí, cara, aí acaba complicando. Mas tá bem tranquilo mesmo. Depois da greve dos caminhoneiros aí que teve, né? Então a cidade ficou bem vazia. Ó, como a mulher ali não deu sinal, então a gente vai acelerando, cara. Acelera. Pra gente poder não atrasar também, né? O nosso itinerário. Mas essas horas, galera, era pra estar um congestionamento muito grande, cara. Principalmente nessa região aqui. É uma região bem movimentada, cara. Próximo aqui à avenida também. Tá, eita, segura, bichão. Daqui a pouco o pessoal xinga lá atrás, lá, cara. O busão já tá mega lotado, viu, galera? Olha só a situação, como é que tá isso aqui, cara. Será que cabe mais alguém? Você é louco, tio. Olha aí o que esse caminhoneiro não faz, ó. Caminhoneiro comanda o Brasil, galera. Parou, parou tudo, cara. O pessoal aqui já não tem mais combustível, né? Então os pessoal vai optar para andar de ônibus mesmo, né? E a coisa tá feia. É isso aí, galera. É isso aí, galera. Nesse exato momento, vamos estar pegando aqui o corredor de ônibus agora. Esse corredor, se eu não me engano, ele só agora já deve terminar lá no terminal João Almeida, cara. Já ia falar terminal 21 de março? Você é louco. Vamos passando aqui. E a galera já vai direto no corredor, ó. Ó, foi só eu falar e eles saíram do corredor. Vai-se embora, meu filho. Simbora, tio. Presta atenção, cara. Tem uns taxistas que é embaçado, viu, galera? Tu é louco.
isso aí, galera. Já estamos aqui se aproximando, então, no terminal. Tá, vamos pegar aqui a esquerda aqui. Essa aqui é bastante parecida ali com a entrada do terminal Capelinha, cara. O terminal Capelinha também, os ônibus se mantêm à esquerda pra virar. Né, bem, bem legalzinho mesmo, cara. Os ônibus aqui parados e tal. Mas a região tá bem tranquila, cara. Bem tranquila mesmo. Então é isso aí, estamos trabalhando na Unisul. Tupi Transporte, né, o prefixo 62016, linha 120. Saímos de Veracruz 6h48 da manhã. Tá previsto para chegar em torno de 7h10 da manhã no terminal João Almeida. É isso aí, galera. Chegamos. Nossa, que viagem tranquila, hein, galera. Deu em torno de 25 minutos, mais ou menos, a viagem. Então, galera, eu vou ficando por aqui, então. Se vocês curtiram mais um vídeo, galera, eu conto muito com o apoio de vocês. Deixa aquele likezinho maroto. Segue nós, galera, nas redes sociais, que os links estão todos aqui na descrição do vídeo, beleza? Vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos os inscritos, meu. Muito obrigado mesmo. E até o próximo vídeo. Valeu, falou. E fui. Tamo junto, é nóis. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. Bada bang bang. Come on, come on.